É, depois de quase 4 anos com o canal, eu resolvi, em vez de deixar a câmera virada pra lá, tá virada pra cá. Por quê? Porque eu tô com preguiça e assim, eu vou fazer isso aqui, ó. Fala pessoal, como vocês estão? Meu nome é Daniel Destro e este aqui é o canal Então Eu Li. E minha gente, no vídeo de hoje, tô aqui com muitos livros pra mostrar tudo que eu ganhei no último mês. Ou seja, tudo que eu ganhei em abril. Então, bora começar. Abril basicamente voou, basicamente esse ano está voando, mas foi um mês que eu li bastante e eu também recebi muita coisa. As começando pela Zahar, que me enviou o livro Viagem ao Centro da Terra, minha gente. Esse livro aqui é muito incrível, ele é capa dura, como sempre, ele é bem curtinho e vai ser logo uma das minhas próximas leituras. E a Zahar também enviou os livros da selva, Contos de Mogli e Outras Histórias, minha gente, que por sinal está tendo um filme baseado nesse livro aqui que chama Mogli, Menino Lobo. Você provavelmente já assistiu algum filme de Mogli na sua infância, porque, né? Mas eu ainda não assisti ao filme e eu já li o livro e tá tendo fez até um vídeo especial, procura aqui nos cards que tá lá. A editora Aleph acabou me enviando Darth Plagueis... A editora Aleph acabou mandando mais um livro de Star Wars, dessa vez contando a história lendária de Darth Plagueis. Sim, aquele que acabou levando o Palpatine pro lado negro da força, etc. E olha esse marcador que incrível, que é esse... com esse sabre de luz amazing duplo, que eu esqueci o nome do personagem que usa isso, enfim. Eu adorei essa capa e logo logo eu vou ler, e ele é do selo Legends, não é do novo cânone. Globo Livros acabou enviando seu mais recente lançamento, O Amor nos Tempos do Ouro, junto com esse marcadorzinho super fofo, que eu não sei se vocês estão vendo aqui. No caso é um romance histórico, é um livro nacional também da Marina Carvalho, então fica a dica pra todo mundo. A editora Suma de Letras acabou enviando um livro de Stephen King, Mr. Mercedes, que é uma das minhas próximas leituras, e eu estou super curioso pra ler, que eu vi muita gente falando bem, pelo que eu dei uma entendida, é o livro 1 de uma trilogia, então vamos começar a ler mais um livro de King, porque eu gosto muito de King e eu quero ler mais livros de King esse ano. A Globo Livros acabou enviando também o livro O Diário Secreto de Laura Palmer, minha gente. Ano que vem vai ter uma nova temporada de Twin Peaks, que é uma série dos anos 90, e que eu tô assistindo a segunda temporada atualmente. É uma série bem legal, mas não acho que é uma série tipo Game of Thrones, é uma série bacana pra aquele ano, e eu particularmente gostei, pelo menos a primeira temporada e os primeiros 5 episódios da segunda são, tipo, amazing! E no caso, o personagem principal, Laura Palmer, que ela está morta logo no primeiro episódio da série, e a série vai acabar girando em torno da morte dela e etc. Pelo menos a primeira temporada completa e gira em torno de quem matou Laura Palmer. E esse livro aqui é um diário que os casos policiais acabaram achando no quarto dela, e a partir daí eles vão ler, eles vão acabar descobrindo que um pouquinho mais sobre Laura e como foi os últimos dias dela antes de acontecer o assassinato. Então, gente, eu não li ainda, estou esperando acabar a segunda temporada de Twin Peaks pra ler, e logo mais pra frente eu faço um vídeo falando sobre Twin Peaks, porque, né, Laura Palmer, a gente, e eu vi muita gente falando bem desse livro, então bora ler. A editora Planeta acabou enviando o livro Garota Perfeita, no caso a prova de livro, né, pelo que eu entendi aqui, eles mandaram uma cartinha junto e tal. É um thriller bem de suspense e tal, pelo que eu li aqui nessa cartinha, e falou muito super bem desse livro, então mais pra frente dou uma lida, agora não vai dar, porque eu tenho que terminar um monte de livro ainda, então espera, gente, vamos devagarzinho. Mas no caso do lançamento, eu não sei quando que vai lançar esse livro, mas enfim. O Thomas, que já é de casa, já tá falando, todo book haul, mais ou menos eu falo sobre ele, ele me deu de presente o livro Homem de Ferro Vírus, e também me deu de presente o livro Batman Arkham Knight, gente, que eu acabei esse livro exatamente hoje e ele é amazing. Sério, eu vou falar mais pra frente dele, enfim. Só digo que é muito bacana e o trabalho que a Darkseid fez com esse livro é incrível. Então muito obrigado, Thomas, que já tá ali em casa já. Eu sei que mais pra frente tem mais livro que ele vai dar, mas enfim. Em março eu acabei pedindo pra minha mãe de presente de aniversário o livro American Crime Story, só chegou agora. E tem a série American Crime Story, que é muito incrível, eu gosto muito da série. Eu sei de uma coisa, quero logo ler esse livro porque ele parece ser muito bom. E a Darkseid me enviou O Ciclo das Trevas, A Lança do Deserto, que é o segundo livro dessa saga, que eu primeiro gostei bastante, eu pedi pra eles o segundo, porque, né, minha gente, quero saber a continuação. Ele é bem grandinho, eu não achava que era desse tamanho e eu gostei bastante da edição, então mais pra frente eu também vou ler logo ele, antes que lance o terceiro. E pra finalizar, a Aleph mandou A Guerra do Velho, falam que é um livro super bacana e eu tava dando uma olhada assim pela internet, muita gente comentou sobre ele, e só que traz de risada, porque fala assim: no meu aniversário de 75 anos fiz duas coisas, visitei o túmulo da minha esposa, depois entrei para o exército. E pelo que eu entendi, quando você completa 75 anos, você vai pra um lugar como se fosse um exército mesmo, e aí você acaba, se você servir um determinado tempo, você acaba virando imortal, enfim. Pelo que entendi é mais ou menos isso, e mais pra frente eu dou uma lida nele. Bom, esses são todos os livros que eu acabei recebendo. Tem muita coisa? Tem muita coisa. E me fala aqui que você gostou mais desse cenário, que você prefere aqui ou você prefere ali. Não sei, pra mim tanto faz, aqui é mais gostoso que eu consigo deitar assim mais ou menos. E é isso, minha gente, muito obrigado por assistir até aqui. Beijo pra todo mundo, até a próxima. Fui!